Sob a proteção de Deus e de Nossa Senhora da Piedade, damos início à 7ª sessão extraordinária do ano de 2021. Peço à Excelentíssima Senhora Secretária que faça a chamada regimental. Adilson Castanho. Presente. Alex Pinheiro da Silva. Presente. Alexandre Pereira. Presente. Caio César da Silva Martori. Presente. Jefferson Donizete Cardoso. Presente. Joacildo Xavier dos Santos. Presente. José Anésio Xavier Lemes. Presente. Maria Vicentina Godinho Pereira da Silva. Presente. Mauro Vieira Machado. Presente. Nelson Prestes de Oliveira. Presente. Nilza Maria dos Santos Godinho. Presente. Valdinei Aparecido Mariano Franco. Presente. Vande Augusto Rodrigues. Presente. Todos os vereadores presentes, peço à excelentíssima vereadora Nilza Maria dos Santos Godinho para fazer uma leitura de um trecho da Bíblia. Posso, pode fazer, docente, pode ficar à vontade. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Passamos para a pauta da sessão. Projeto de lei número 43 de 2021, de autoria do Poder Executivo. O projeto já foi lido, consulta os nobres pares, se dispensam a leitura do mesmo. Sim. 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 Coloco em segunda discussão o projeto. Não havendo vereador para discutir, coloco em segunda votação o projeto. Projeto aprovado em segundo turno por unanimidade. Não mais havendo projeto em pauta, também lembro os nobres vereadores da audiência pública com a Comissão de Finanças e Orçamento, amanhã, terça-feira, às 8h30, referente ao demonstrativo do cumprimento das metas fiscais do Executivo no segundo quadrimestre de 2021. Audiência Pública da Saúde, quinta-feira, às 9h, referente à prestação de contas da área da saúde do segundo quadrimestre de 2021. Todas serão realizadas nesse plenário. Agradeço a presença de todos e declaro encerrada a presente sessão.